Dia da Mãe na Floresta Verde. O Dia da Mãe era um dia especial na Floresta Verde. Quando amanhecia, os animais mais novinhos já tinham pensado na surpresa que iam fazer. Naquele ano, o esquilo ofereceu uma folha seca à mãe, que a pendurou na toca. O porquinho guardou 2 gotas de orvalho para a mãe porquinha, que as saboreou. E o ursinho deu à mãe ursa o maior abraço do mundo. E a barata acordou cedo para limpar o pó e a varrer a casa. Contudo, ninguém sonhava que a maior festa ainda estava para acontecer. Beijinhos, professora!